Registrando. O ano é 1963. A J. Marino acabou de ser fundada. Eu recebi uma caixa estranha e vou abri-la. Está em braille? É uma mensagem do Martin! Doc, pegue a máquina do tempo e venha ver o futuro da Itamaraty! Excelente! Mas antes, uma bela passada pelo tempo. 1963, 20 de maio, Catanduva, nasce a J. Marino. Indústria, comércio e exportação de café verde. Olha aí, 77, a J. Marino adquire a indústria Cotan, cooperativa de torrefadores de Alto Maringá. E aí entra no mercado de torrado com 64 marcas registradas, entre as quais a Itamaraty. 86, Grupo Itamaraty cresce e funda a J. Marino Agrícola Limitada, com plantio de açúcar, a cana de açúcar e também o café. 1991, a força da marca Itamaraty leva a empresa a investir no segmento de biscoitos, lançando a Wafer Itamaraty. Também nascendo nesse ano o Stick Wafer Look, pioneiro em sua categoria. Olha aí, 92! Itamaraty inicia a expansão da sua linha de biscoitos com lançamento de recheados e em seguida todo o restante do portfólio da marca. 97! Introdução de novos produtos do portfólio da indústria Cotan. E é claro, motivando ali a mudança da razão social e agora sim passando a se chamar Itamaraty Indústria e Comércio S.A. A J. Marino, veja, em 2013, comemora 50 anos! Atuando no Brasil e também em algumas partes do mundo e desenvolve aí a melhor tecnologia e qualidade em seus produtos e serviços. 2014 é uma marca líder já no segmento do café torrado no norte do Paraná. 16 anos consecutivos top of mind em café. E é claro, a Itamaraty desperta tanta atenção de grupos e a sua divisão de cafés é comprada pelo grupo Três Corações. Quem nasce em Três Corações? Tricordiano. Dos 2018, tudo fantástico. A Itamaraty inova e rejuvenesce o visual de sua marca e moderniza suas embalagens, ali visando fortalecer a sua essência. E ali nós temos os novos produtos, como o Look Croc, o Look Mais, o Big Wafer. Não paramos de crescer. Vamos seguindo à frente! Trabalhamos com quatro marcas campeãs. Look, nossa linha de snack doces líder da categoria. Espanto, nossa linha de biscoitos infantis. Atrevidos, nossa linha de biscoitos com cacau black. E Itamaraty, nossa linha de biscoitos tradicionais. Futuro da Itamaraty, aqui vou eu! Eles conseguiram! Itamaraty tem recorde histórico de vendas, triplicando seu faturamento! Eu preciso voltar pra eles! Isso! Quase que bate! Meu Deus, que trânsito louco!
Bom, estou chegando no dia 6 de março de 2024, um dia histórico para Itamaraty. Daqui a pouco vamos conectar aos gigantes da diretoria. Diretora comercial, nossa diva Carla Marino. Diretora financeira, Fabiana Marino. Diretor industrial, José Ângelo. O controller, Laerte. O gerente nacional, Humberto Ferreira. O regional, Valeriano Falcão. O nacional trade, Alexandre Barboni. Os nossos coordenadores do planeta todo. Região Sul, Rogério Gomes. Regional, São Paulo, Omar. Rio de Janeiro, Minas Gerais. Espírito Santo, Wellington Santana. Centro-Oeste, Douglas Andrade. Vai o Francisco Júnior, fica lá no Nordeste. E também administração comercial, Maristela e Jéssica. Logística, Marcelo Mítio. E mais do que isso, todos os nossos poderosos parceiros estarão lá para juntos construirmos o futuro que eu vi. Ha! Estou chegando! Itamaraty, aqui estou eu!